carvão e testar a lâmpada, né? Depois fazer uma, a minha mãe fazer mais uma também. Eu quero saber como que sai o meu, mãe. Bom, bora descansar agora. Isso aí. E aí, Zuzu, tá gostando da nova forma de viagem? Top, é? Top demais. É isso aí. Essa é a segunda vez que eu durmo numa barraca. Essa vai ser a nossa barraca. O que vocês estão vendo voando aí é pelinho mesmo, assim, da coberta, das coisas. Não é bichinho, não. Parece que tá olhando na câmera, parece que é um monte de bichinho voando aqui dentro. Não, já limpei. Mas não tem nada, não. E a barraca é bem boa, né, mano? É grande. E essa aqui vai acompanhar nós por umas boas expedições aí agora, familiar. Coisa nossa aqui, amanhã ela vai pôr um café pra nós aí. E bora, vamos ver nossa primeira noite aqui na barraca. Vamos ver se essa noite vai ser tranquila. Todos ansiosos? Todos ansiosos. Boa noite, voltaremos amanhã. Capitão.